Eu acordei a Estela, Doris, logo cedo pra saber de você. Eu telefonei não só pra Estela só, não. Eu telefonei pra Renatinha, telefonei pra Vidinha, telefonei pro Bruno, pro Romeu, pro Miguel. Eu não sei pra quantos mais eu telefonei atrás de você, minha filha. Pra quê? Quer me dizer pra quê? Pra que incomodar as pessoas? Eu tô bem, gente. Eu tô aqui, eu tô inteira, mas né? Mas as coisas não são assim, Doris. Calma, filho, calma. Ela vai se explicar. Você falou que você ia sair pra jantar com o rapaz, mas aí não telefonou, não apareceu. A gente fica aflita, né? Eu já disse que tá tudo bem, tá? Eu só preciso dormir agora, só isso. Eu quero saber onde é que você passou a noite. Ai, que é? Vai me deixar marcada agora? Vai! Não me tira do sério, Doris! Não me tire do sério! Nós estamos preocupados aqui com você e você o quê? Fazendo gracinha? Calma, Carlão. Vamos conversar com calma. Eu não tenho nada pra conversar com vocês, tá? Eu não tenho que dar satisfação nenhuma. Eu sou dona do meu narizinho, eu trabalho, eu ganho a minha grana e eu faço o que eu quero a hora que eu quero. Não tenho que dar satisfação a ninguém dessa casa. Tem sim, senhora. Tem que dar satisfação, sim, senhora. A todos nós. Porque eu não sei se você se lembra, nós somos a sua família. E enquanto você morar aqui, debaixo do meu teto, comendo a minha comida, você tem que me dar satisfação, sim, senhora. Se você quiser ser dona do seu nariz, saia dessa casa. Saia! Sai, Doris! Porque isso aqui não é uma pensão onde você come, onde você dorme, onde você chega a hora que você quer, sem dar satisfação pra ninguém. Oh, minha filha, o que seu pai quer dizer é que basta você telefonar avisando quando for dormir na casa de uma amiga. Não se mete, vó! Já não basta o meu pai ficar pegando no pé, já não basta você inserir um encosto nessa casa e vão ficar ainda pegando no meu pé? Doris! É isso mesmo! Ué, não é a minha casa? Não é a minha família? Vocês não dizem o que querem na minha cara? Eu também tenho o direito de dizer! E se não fosse por esses dois aqui, eu não teria dormido fora! Aliás, tá na hora de vocês se ligarem, ó, e sair dessa casa direto pro asilo, que é o lugar onde vocês devem estar! Pede desculpas! Pede desculpas pros seus avós! Não peço porcaria nenhuma, porque é verdade! Pede desculpas! O que é? Vai me bater agora? Vai! Por causa de vocês dois, eu apanhei de cinto! Eu não sabia disso, minha avó. Ela fez por merecer, mamãe. E pelo visto não tomou jeito. Está fazendo por merecer de novo? Apanhei de cinto, vó. De ficar marcada. E eu tive que ficar caladinha. Para os dois velhinhos não ficarem perturbados. Porque a netinha apanhou por causa deles. Eu mandei você pedir desculpas para os seus avós. Não é preciso, meu filho. Você está vendo, Doris? Vamos acabar com isso. Você está vendo, Doris? Você está vendo, Doris? O que você está fazendo? Zilda, quer fazer o favor de pegar uma água para o meu pai? Gente, agora eu sou culpada de tudo. Não, se eu durmo fora, a culpa é minha. Se eu não tenho quarto pra namorar, a culpa é minha. Se os velhos ficam doentes, a culpa é minha. Ai, meu Deus, eu não aguento mais vocês. Ontem eu saí sim, pai. Acabei dormindo na casa de uma amiga. Eu não sei, pra que toda essa preocupação? O papai sabe que eu não sou mais uma mocinha donzela, não sabe? Eu acabo com... Vai! Esfola! Faz isso, faz! Eu bato, eu esfolo, eu espanco. Enquanto você estiver nesta casa, Doris, eu espanco, eu bato em você pra você aprender a respeitar os outros. Pode ter certeza disso. Papai, por favor, respira fundo. Não, não fica nervoso, respira, Leopoldo. Desde pequena eu ouço que esses dois vão sair dessa casa e vão pra um outro lugar. Desde pequenininha, balela. Você quer saber de uma coisa? Cansei! Não quero mais porcaria de quarto nenhum! Eu tô trabalhando, eu tô juntando a minha grana e assim que eu puder eu vou embora dessa casa porque eu não aguento mais vocês! Pode ficar com quarto, com apartamento, com o que quiserem! Aliás, eu detesto ter que acordar de manhã e dar de cara com todos vocês! Cala essa boca, Doris! Cala! Para, Carlão! Cala essa boca imunda e pede desculpas pros teus avós! Pede desculpas! Desculpa. Tá desculpada, minha filha. Tá desculpada. Vem aqui! Vem aqui! Olha pra mim! Agora pode ir pro teu quarto.